Amo-te pelos teus olhos lindos, essas duas esmeraldas brilhantes que iluminam o teu olhar tão divino, com a inocência de um anjo menino e o pecado do homem amante. Amo-te pelo teu corpo forte, másculo, potente, que me faz imaginar tantas coisas e tantas a desejar, até mesmo adormecer e nos teus braços acordar. Amo-te pela tua voz envolvente, que me embala frequentemente, mas confesso a ti, meu querido, que eu gostaria de ouvir com carinho palavras de amor e o teu gemido em meu ouvido baixinho. Amo-te pelo teu sorriso de homem conquistador, meio tímido e descarado, franco e dissimulado, apaixonante, sedutor. Ah, esse teu sorriso é simplesmente encantador. Amo-te pelo teu coração imenso e cheio de calor, que aperta diante da dor, transbordando de empatia e amor por um ser maltratado, por corações enlutados. Amo-te pelo homem que tu és, o macho lindo e excitante. Amo-te por todos os meus pensamentos que tu consegue confundir. Muitas vezes neles me perco e outras não consigo pensar para agir. Amo-te por todos os desejos despertados em mim, sejam eles puros ou impuros. Às vezes tenho vontade de te amar como a uma criança, te colocar no colo, cuidar de ti, te banhar, te alimentar, lentamente te embalar, te observar a dormir e sonhar a sorrir. E muitas vezes eu tenho vontade de te amar desesperadamente, com ímpeto avassalador, te envolver, te pertencer, te beijar inteiramente, te abraçar fortemente, até sentir finalmente estremecer o nosso ser. Amo-te, amo-te pela tua existência, e só deixarei de te amar quando as estrelas no céu deixarem de brilhar,
renascer. E quando as ondas do mar, não mais a areia, deixar